Ô, criança dentro do ônibus atrapalha a gente, né? Olha, não gosto disso, ó. Olha, tem que ter paciência, viu? Você quer mamar? Não. Quer não? Quer din-din? Din-din? Ah, meu, você vai trabalhar, ó. Nossa senhora. Você quer mamar? Não. Ah, o que você quer? Din-din. Chora, neném. Neném. Ai, despede da turma, neném. Dá um abraço, dá um adeus.